Bonino, é que eu tô te falando. Sabe o que acontece? Não é 12, olha só, olha só. Não é 12 anos defendendo aqui? Pode falar. Viado! Isso, aquilo. Isso, qual o que não tem, cara. Quer se dar bem. Não tá com a forma agora. Aí sai da escola. Vai, vai, vai. Tira a foto aí, peraí. Aqui, tá falando que vai votar ali? Vai fazer um... Você pediu pra sair fora, bota a mão assim. Vai, bota a mão assim. Sabia do pessoal, ele já era pra... Bate aí, bate aí. Bate aí, bate aí, bate aí. Bate aí, bate aí. Vamos charcando aí. Veja, veja. Não, quero nossa porra da polícia. Eu tô vendo aqui, eu falo. Show de bola, foto. Lá de 20. É? Me avisa. Não deixa me avisar. É? A galera, aí show de bola aí. A galera, show de bola aí. Começou 8 horas da manhã. Eu falei que os caras começaram cedo, vão chegar naquela mala que eu vou mais alto. Tinha muito, muito. Alexandre pegou uma pipa lá, a gente fez o link e aí o negócio aí da Chevrolet ali, ó. Da rua. Pra tu ver lá na estrada do Galeão. Galera, MR, galera. Aí, Sandro Pipas aí, show de bola aí. Amigos da Pipa aí, amigos da Pipa, galera aí. Aí, aê, parceira, show de bola aí. Show, carimbim, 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 carimbim. Tá certo. Pipa, bom do amigo aí. É, parceiro, tamo junto aí, ó. Show de bola, galera. Hein? Então, cheguei aqui, são 10h30, 11 horas, sei lá que horas são, mas esse horário. Já deu probleminha aqui, que os colegas pediram para rear as pipas. Vamos dar, vamos dar, vamos dar. Terra é voadinha agora, domingo que vem. De Caxias. É? É? Caxias? É. É, galera aí, show de bola, revoadinha, galera. Vou dar uma volta pra aí, vou dar uma volta pra aí. Tudo bem? Fala aí, garoto. Tudo bem? A galera. Ih, é, foi, mano, José Alberto, Alberto da 17 aí. É, é a galera tá aí, ó, a pinha. Aí, DMA aí também. É, galera, show de bola aí, aí. Jota. JR. Jovens e adolescentes. José e André. Tem mais aqui, ó. É, porque tem maneira aí. Aí, ó. É muita pipa, parceiro. Alegria aí. Show de bola. Tá sendo meu pesado cobra cara, hein? Hein? Meu pesado cobra cara. Beijo. Tudo bem, cara? Tudo jóia? Tudo bem? Aí. E aí, como vai o balão? Tá indo, tá indo. Agora só sem fogo. Eu vi um balão, não deu uma parada, deu parada. É, agora sem fogo agora. Tentar parar um balão, o maior peãozão tá. Eu fui tentar parar um balão. Não, foi, pô, eu dei uma parada da porra. Foi embora, minha, meu peão. Foi de boa, galera. Lá na área, lá tá brabo, parceiro. Tá difícil agora, balão. Tá com pipa diferente. Com carinho, vai te ver tua pipa aí, vamos ver. Ó, o Berda 17 balão, aqui nas pipas aí. Geral, abalou geral. Você nem quer ficar com campo grande geralmente você. Até. Mano, vai dar. Rapaz, é o corujão. É o corujão, galera. Aí. É o corujão. Foi. Para de tirar foto no instantinho. É. Eu estou atuando ali o Avatar. Eu falei pro Jaime que ele não é candidato. Ele tem que meter a cara. Ele tá escondido atrás dos outros. Filho? Vamos lá falar. Vou lá falar com os caras lá. Não pode. Tem que levar aqui pra Avatar. Vamos embora. Lá que você. Vai. Já te conheço, já. Já te conheço, hein. Fala, parceirão, bota a porta aí. Não dá, os caras estão prendendo as coisas lá. Tá? Fabinho, Arthur, espera aí que eu tiro a foto. Vamos lá, galera. Os caras estão levando a pipa ali pro pessoal da frente. E o candidato tá lá.
Tá escondido. Não é você não, eu posso falar você. Aí. Show de bola, galera. Aí. De bola nada, tá mesmo. Os caras levaram a pipa aí. É aqui em Cocotá, galera. Show de bola aí. Tamo junto aí, ó. Alberto da 17. É, pipa pra caramba, galera. Show de bola aí. A galera aqui, o pessoal aqui, ó. É, parceiro, tamo junto aí, ó. É, pessoal, só na brincadeira. É, parceiro, tá animado aqui, ó. Show de bola aí. Alberto da 17. Vamos lá pro colega lá, vamos embora lá. Colega, vamos respeitar. Sabe por quê, cara? Tá falando com os colegas. Autoridade, né, cara? Pô, liga um colega nosso, fala assim, Alberto, vem pra cá. Pô, deixa os vermes aí. Pô, parceiro, sabe como é que se fala? Junta aí. Pensa o que estão falando. É, parceiro, tá animado aqui, hein? Paguei um monte? Alberto da 17. Não, pelo amor de Deus, irmão. Aê, show de bola. É, galera, show de bola aí. Aí. Vamos aí. Aí, show de bola aí. Vamos divertindo aqui com as pipinhas aqui, ó. É isso aí, parceiro. Tamo junto aí, ó. Tu solta pipa ou só pega, parceiro? Hein? Só fica fazendo coleção em casa? E o nosso Vasco? Vai ser campeão, nosso Vasco? Vai. Vai mesmo? Vai. Ah, então tá bom, galera. Show de bola aí, ó. Tamo junto aí. Alberto da 17. Vai ver lá. Balão sem fogo em Brasília. Pipa e balão. Ah, quiser ver vocês aí, ó. Balão sem fogo em Brasília, tá? Alberto da 17. Tamo junto aí, ó. Aqui, galera, vem pra cá aqui, ó. Coca-Cola, um real. Cerveja, um real aí. Vem pra cá, vem. Acertei? Acertei um real aqui? Mais ou menos, né? É nessa faixa. É. É, galera, viu? Eu tinha que ficar rico, acertar na Mega Sena, parceiro. Tamo junto aí, ó. Parabéns, né? Tamo junto aí. Fala, galera. Tamo junto aí, ó. Fala, vascaíno. Eu não falei que tu é vascaíno. Tu olhou pra mim, é vascaíno, viu? Tá no coração, parceiro. Tamo junto aí, ó. Esquece a pipa aí. Deixa eu filmar essa pipa aí. Aí, parceiro aí. Coelho Neto, Rafael Pipas aí. Tamo junto aí, ó. Tá o pai e o filhão aí. Tamo junto aí, ó. Tá apostar? Rapaz, meu irmão.